141 alunos, 8 salas. Pronto, é o outro que já está a ser subutilizado. Estas duas escolas resolvem todo o Lombo da Guiné. Isto na realidade pede um alargamento e um acerto deste piso que já está nitidamente a ceder. Já está aqui a muralha. Tem uns gabinetezinhos todos, estou a ver. Isto não é só salas. Aqui é o senhor Miguel Gonçalves. Bom dia. Isto é uma zona polivalente grande. Tem salas em baixo, aqui. Tem outra parte. Tem biblioteca. Às vezes. Olha, aqui já tem as prateleiras em. É a diferença lá. Claro. E tem ali uma dúvida, tem que dizer. Há quantos anos é que a senhora está aqui? Eu tenho 30 anos. Eu tenho 30 anos. A do Cancelo acho que é muito parecida com esta. É parecida, mas não é o mesmo. Não? Tem uma coisa deste tipo, assim? É diferente. Então onde é que foi que havia uma coisa igual a esta? Já vi uma coisa, umas duas salas assim. Separadas desta maneira. É a escola da área aberta. Só que isto, na verdade, é trabalhar aqui neste... É a escola da área aberta. Faz ruído.